Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meu povo do Instagram. Boa tarde, meu povo do Facebook da Prefeitura Municipal de Teresópolis, tá? Bom, gente, hoje estamos aqui mais uma vez, quinta-feira, para começar essa live maravilhosa. E vocês sabem muito bem que eu falei com vocês que hoje seria pezinho. Então já era para deixar tudo organizadinho para não ter problema. Mas antes da gente começar, queria dar aquele beijo gostoso no coração para nossa subsecretária Giovana, para nossa secretária Cléo, para todos os funcionários da Secretaria de Esporte, porque sem eles a gente não faz nada, para o nosso anjo da guarda Mariana, para os meus dois coordenadores, né, Helena e Zeca. Zeca, quero ver você fazendo aula, hein, Zeca, tá? E outra coisa, gente, é muito importante, né? Nossos profissionais de educação física, porque sem eles, vocês também não têm live, não é isso? Então, aquele beijo gostoso no coração, beijo gostoso para todos que vão assistir a nossa live e fazer a nossa aula, porque a Secretaria de Esporte e Lazer está levando para você fazer esse exercício em casa, para ninguém sair, tá, gente? E para a gente esperar um pouquinho o pessoal que está entrando, tá? Eu queria, como sempre, né? O professor vai estar sempre aqui tentando ajudar as pessoas, vocês sabem disso. E hoje eu queria conversar com vocês porque tem uma senhora, tá? Ela é pobrinha, tá? A filha consegue ganhar um salário mínimo por mês. O que que você faz com um salário mínimo por mês, gente? Praticamente nada. E eu sei que as coisas estão muito difíceis para todo mundo, tá? Isso aí a gente não tem como falar, porque todo mundo sem dinheiro, sem nada. Mas se alguém puder me ajudar, tá? E ajudar essa senhora com um pacotinho de fraldas geriátrica G que ela precisa, tá? Eu vou deixar o número do meu telefone, 99677-1490. Pode ligar para mim, tá? A gente vai buscar. Tá? Se você não puder sair, mas vamos tentar ajudar mais essa pessoa, tá, gente? Deus colocou a gente aqui na Terra para isso, para uns ajudar os outros. É que muita gente ainda não entendeu isso, né? Mas a gente tenta fazer com que as pessoas entendam isso. Então tá difícil, tá, mas a gente tirando um pouquinho dali, um pouquinho de lá, dá para ajudar e a gente ajudando, Deus vai ajudar que tudo vai aumentar na nossa vida, tá bom? E mais uma coisinha também. Terça-feira que vem, tá? Isso aí é um presente para vocês, hein? Terça-feira que vem o professor tá fazendo 65 anos. Meu Deus do céu! Festa! Mas como, né? Todo ano meus grupos, né? A Hidro, todo mundo faz aquela maior festa, churrasco. Esse ano todo mundo em casa, não tem festa. Mas se você quiser dar um abraço gostoso no professor, assim, né? Pelo vídeo, eu vou fazer uma live com a nossa querida Érica Marra, né? Nossa ex-secretária de esporte, e ela vai estar fazendo uma live comigo, falando sobre os idosos. Então, olha que bacana. Vai ser terça-feira que vem, dia 14, no dia do meu aniversário, tá? Às 16 horas, 4 horas. Vocês não podem perder, gente, tá? Pelo menos para me dar aquele abracinho legal, eu vou ficar muito feliz. Beleza? Então, gente, vamos começar nosso exercício. Nosso exercício hoje, tá? É aquilo que eu falei, com o pezinho. Se você tiver um pezinho de arroz, feijão, o que tiver, tá? Um quilo de qualquer coisa, aquela garrafinha que eu falei para botar areia também, dá um quilinho, beleza. Se você tiver um halteres, o professor já vai fazer com halteres, tá? Um halterezinho de 1 quilo, beleza também, tá? Então, olha só, nós vamos fazer a nossa série direto, tá legal? Aí, de repente, no meio, para tomar um ar, aí o professor dá uns beijinhos aí em quem estiver assistindo e fazendo, né? Porque esse frio, então, tá todo mundo correndo, porque o tempo mudou todo, né? Então, vamos lá. Primeiro, nós vamos trabalhar bíceps. Então, ó, afasta a perninha, pezinho na mão, encaixa bem o bracinho e o quadril, contraindo bem o abdômen, porque todo exercício, gente, temos que contrair bem o abdômen. Todo exercício não, tudo que a gente fizer na vida, tá? Tem que contrair, porque ajuda a fortalecer, beleza? Então, vamos lá. Bracinho fechadinho e vamos nós, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Beleza, inspira. Expira. Isso, agora vamos fazer aqui alternadinho, tá? Então só o braço estava para frente, né? A mãozinha para frente, agora para trás. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Beleza, inspira, expira. Excelente. Pezinho na coxa até a altura do ombro, tá? Isso. 1, 2, elevação frontal. Isso. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Inspira de novo. Expira. Não sei se vocês notaram, mas hoje o professor está aqui, ó, de frente. Não está aquele olha para um lado, olha para o outro. Porque minha diretora, Carol, ela é danada. Ela já arrumou tudo certinho. Isso, o professor ficar sempre de frente. Essa menina é demais. Por isso que eu amo ela demais. Agora, gente, lateral aqui, ó, tá? Vamos lá? Isso. 1, 2, até a altura do ombro. Em 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Muito bom. Relaxa. Inspira. Expira. Bracinho no ombro. Isso, agora para cima, tá? Isso, desenvolvimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Beleza, inspira. Expira. Bracinho no meio. Agora em cima, ó, em três tempos, tá? E depois volta ao meio. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 10. Beleza? Inspira. Expira. Tá beleza? Todo mundo comigo? Ou eu tô sozinho aqui? Vamos lá, meu povo. Isso. Meia agora, ó. 1, 2, 3, 4. Sempre abertura, altura do ombro. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7 e 10. Inspira. Expira. Eu falei que hoje cor ia comer. Então vamos lá. Isso, agora quero o pezinho em cima no ombro. Esse exercício também é excelente, gente, porque trabalha bem coordenação motora, tá? Então, ó, pezinho no ombro, abriu, tá? Até a largura do ombro, volta no ombro e depois em cima, tá? Então, vamos lá, ó, abriu, ombro, um, abriu, ombro, dois, abriu, ombro, três, abriu, ombro, quatro, abriu, ombro, cinco, sempre contraindo bem o abdômen, seis, abriu, ombro, sete, abriu, ombro, oito, abriu, ombro, nove, abriu, ombro, dez, abriu, ombro, nove, voltando, is, oito, abriu, ombro, sete, abriu, ombro, seis, abriu, ombro, cinco, abriu, ombro, quatro, abriu, ombro, três, abriu, ombro, dois, abriu, ombro, um, relaxa. Inspira, expira, tranquilo? Isso, ombro ainda, agora olha, em cima, ombro e embaixo, beleza? Então vamos lá, começa no ombro, sempre que você se perder, volta no ombro, tá? Que aí fica mais fácil para você pegar o exercício, beleza? Então vamos lá, ó. Em cima, ombro, embaixo, em cima, ombro, dois, cima, ombro, três, cima, ombro, quatro, cima, ombro, cinco, cima, ombro, seis, cima, ombro, sete, cima, ombro, oito, cima, ombro, nove, cima, ombro, dez, cima, ombro, nove, cima, ombro, oito, cima, ombro, sete, cima, ombro, seis, cima, ombro, cinco, cima, ombro, quatro, cima, ombro, três, em cima, ombro, dois, em cima, ombro, um, beleza? Todo esse exercício que o professor está fazendo, tá, gente? Você pode fazer em casa três séries de cada exercício que eu estou fazendo, tá? Eu estou fazendo um só, tá? Para a gente poder fazer mais exercício. Mas você em casa, você pode fazer três séries de cada um, tá legal? Vai respirando, se hidratando, tá? Para poder ficar legal, porque água é muito importante. Vocês não estão vendo o professor tomando? Porque, para não enrolar muito. Mas eu tomo muita água antes e depois, tá? Eu não consigo tomar água fazendo exercício. Tá legal? Mas isso é pessoa por pessoa, beleza? Então vamos lá. Agora o que eu quero de vocês? Vamos trabalhar um tríceps. Os dois bracinhos em cima e só o movimento do braço, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois e um. Beleza! Inspira de novo. Expira. Beleza? Agora vamos deixar o pezinho do lado e vamos trabalhar lateral, tá? Também em três tempos. Então a gente vai puxar para um lado e depois o outro lado, tá? Para a gente trabalhar bem o oblíquo. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, quatro, um, três, quatro, cinco, seis, sete, cinco, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e dez. Inspira. Expira. Ah, outra coisa, hein, gente.
Vocês viram que hoje, praticamente, as academias abriram. Mas não é para todo mundo sair correndo igual maluco para dentro da academia, porque não pode, tá? É limite de pessoas, é uma exigência muito grande, muita coisa para poder a academia funcionar, tá? Tem que ter limpeza de cada material, a gente não pode sair de um aparelho e outra pessoa pegar nesse aparelho. Então, muita complicação. Então, vamos lá, tá? Prestar bem atenção, nada de sair voado aí para dentro de academia, não, tá bom? Vamos devagar. Os proprietários estão sabendo, estão passando já para os alunos, então vamos devagar, beleza? Bom, muito bom. Bom, fizemos lateral, né? Agora o que que nós vamos fazer? Um crucifixo, tá? Nós vamos flexionar aqui um pouquinho a perna, vamos deixar o pezinho no meio e trazer até a altura do ombro. Legal? Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Muito bom. Inspira. Aquilo que eu falei. Se puder fazer três séries, beleza, tá? Vai ser muito bom para você. Ainda mais que é com um pezinho, então dá para fazer as três séries. Agora o professor sempre gosta de inventar as coisas, né? Agora vamos fazer o quê? Um voador. Como a gente não tem o voador, a gente inventa. Então vamos deixar os dois pezinhos aqui no meio, tá? Tenta fechar bem os cotovelos, os bracinhos, e vamos só abrir e fechar, beleza? Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Com um saquinho, o peso de 1 quilo de alimento, dá para fazer também, tá? Sete, oito, nove, 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Beleza! Muito bom, gente! Tenho certeza que vocês gostaram dessa aulinha de peso, tá? Agora eu vou mandar um beijinho. Alguém manda um beijinho aí, amor? Isso. Dá esse beijinho gostoso. Mas nós temos ainda aquele exercício que eu gosto, que eu sempre falo para vocês, para a gente fazer os dedos, né? E vamos fazer um alongamento também. Beleza? Vamos deixar o pezinho aqui. Vamos lá, meu amor. Adriana do Caldo de Cana, diz que o seu Rodrigo! trabalho é lindo. Minha irmã, aquele beijo gostoso no coração, saudade de você. Eu acho que não vai demorar muito para a gente voltar com nossos exercícios da igreja, não, hein? Tá abrindo tudo, daqui a pouco a gente vai poder pegar, abraçar nossos alunos lá. Beleza? Fico feliz de você estar aqui comigo. Silvia e Thaís, de Ô, Niterói. Silvia! Hoje você pegou a hora certa, né? Que terça-feira você se perdeu da hora, né? Então, Silvia, Thaís, aquele beijo gostoso no coração, vocês são demais, tá? Amo vocês. Giovânia está assistindo. Giovana, minha subsecretária, te amo. Ó, quero ver terça-feira, né? Na nossa live com a eu e a Érica, no meu aniversário, pra você mandar aquele beijo gostoso. A gente não pode comer bolo, Giovana, mas pelo menos pode se abraçar, né? Tô te esperando, hein? Professor Cid também está assistindo. Ô Cid, esse a gente não tem o que falar. Esse é meu técnico, um dos favoritos, né, da Secretaria de Esporte e Lazer, que sabe trabalhar aquela criançada, leva nossas crianças para o Rio e a gente arrebenta. Cid, aquele beijo gostoso. Tá saudade de você, garoto. Adriana Formiga. Ô formiga! Ué! Ah, você tá no Face. Você falou que não ia entrar no Instagram, mas tá no Face da Prefeitura. Bri! Aquele beijo gostoso no coração, tô com a saudade de você, da sua família. Manda um beijão pro seu pai, pro Delcio, tá? E tamo junto, hein? Gostei, hein? Tem que fazer o exercício, hein, Dri? Vamos lá! Ivete Rodrigues. Oi, Ivete! Ivete é pessoa maravilhosa, a gente já conhece desde moleque, professora da Secretaria de Educação, né? E uma pessoa que, pô, curte demais a minha irmã lá em Sul de Minas, já foi para lá também. Coisa linda. Ivete, beijo gostoso no coração. Dá um beijo nessa turma toda aí. O Sebastião Luiz mandou um abraço e disse que já pode fazer carteirinha de idoso para viajar. Ah, isso aí, Sebastião. Custei, cara, a chegar nessa fase. Agora eu quero tudo. Quero andar de ônibus, quero viajar, quero fazer tudo que puder. Aquele beijo gostoso para você, Sebastião. Heitor. Heitor, eu sei que você não tá podendo fazer, meu garoto, porque esse lancezinho no seu pé, né? Tá complicado.
Mas só o prazer de você estar aqui vendo, assistindo com a gente, já é muito bom, tá? Aquele beijo. Gostou? Presente também? Minha sogra? Sueli de Maricá! Ô, turma boa! Aí tá complicado, hein, Su? Tá tendo muitos casos. Olha, cuidado, toma cuidado aí, se cuida, tá? E em breve a gente vai estar junto, tá bom, Su? Aquele beijo gostoso no coração, meu amor. Fica com Deus aí. E a Mirta Tavares disse que já tá cansada. Quem? Mirta Tavares. Mirta! Já cansou, Mirta? Aqui, isso aí foi só uma série. Você tem que fazer 3 séries, hein? Então tá. E final do mês, a gente tem mais 2, né, amor? Aí vai dar para completar essa fase boa dessa ginástica legal, tá, gente? Mas mesmo assim, não vamos sair de casa, gente, pelo amor de Deus, tá? Vamos ficar em casa, tranquilinho, porque é o único jeito dessa pandemia ir embora, é a gente sossegando, trazer em casa. Nada de ir pra rua. Se tiver que ir, máscara, álcool gel, lavar bem as mãos, tá? Para poder a gente passar dessa fasezinha que tá complicada, tá difícil. Beleza? Bom, então vamos lá agora, para a gente terminar nossa live, eu quero o seguinte, nós vamos deixar as mãozinhas em cima e aquele movimento que eu sempre peço a vocês para fazer, tanto de dia quanto à noite, antes de dormir, é excelente, principalmente para as pessoas, né, que digita muito, que costureira, essas pessoas manicure, né, que trabalha muito com os dedos, é excelente, beleza? Então vamos lá, mãozinha para cima e vamos nós, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Para baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Abre em cruz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para cima, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para cair bênção, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Quem pegou, guarda. Beleza? Gente, mais uma coisinha que eu esqueci. Mari, passa pra gente, tá? Rapidinho. Quem que tem live amanhã para a gente poder passar para as pessoas? Que eu não vi ainda, não sei quem que vai ter live amanhã. E, gente, praticamente todos os dias tem um profissional de educação física, tá? Da Ismael, fazendo uma live, levando exercício para vocês em casa, para que vocês não saiam. Então, são profissionais maravilhosos, pessoas mil, entende? Que faz esse trabalho com todo amor, todo carinho, para levar para vocês em casa. Então vamos, né, apoiar a todos, assistir e fazer a aula, porque isso é importante. O exercício físico, gente, tá? Se vocês botarem na cabeça, é o que está ajudando as pessoas a sair dessa quarentena. Você imagina você ficar o dia inteiro em casa sem fazer nada. É complicado. O exercício físico é o que vai te dar a qualidade de vida, que vai te ajudar a sair dessa quarentena bem. Então vamos fazer o exercício e acompanhar as lives da Secretaria de Esporte e Lazer. Beleza? Então vamos lá. Bom, agora o alongamento. Bracinho vem atrás, mão no cotovelo, puxa, 20 segundinhos, tá? Eu gosto sempre dos 20 segundos. Isso. O outro braço. Isso aí. Esse alongamento também, gente, vocês podem fazer sempre, todo dia. Acordou, levantou da cama, vamos no alongamentozinho, tá? Bracinho esticado, vem por baixo. Isso. Isso aí, muito bom. O outro braço. Tá? Você pode tanto puxar, como pode deixar a mão, tá?
Isso é com você. Isso aí. Cruza os dedinhos, ensina. Aquela espreguiçada gostosa. Diz. Érica entrou? Oh, Érica! Que beleza! Terça-feira tamo junto, hein, mulher? Vamos fazer aquela live maravilhosa. Falar dos nossos idosos. Isso aí. Dá parabéns pro professor. 65 anos, isso é uma data que é fora de ser, né, amor? Isso é data que nunca mais eu vou fazer essa, esses anos. Isso, alonga bem. Dá um beijão nessa turma toda aí na Tijuca. Encaixa bem, tá? Flexiona e vamos trabalhar a lateral. Isso. O outro lado. Beleza. Vocês não podem perder essa live não, que vai ser muito boa, gente. Vocês vão adorar. Tá? Isso aí. Agora, olha só, gente. Se você consegue, tá, cruzar a perninha e descer devagarinho até embaixo, beleza. Se você não conseguir, deixa normal. Desce normal, tá? Só para alongar o tronco. Então, ó, cruzou. Desce devagarinho. Isso, Martim da Vila. Também 20 segundos, conta mentalmente. Sobe devagar. Isso aí, a outra perna. Cruzou. Desce devagar. Muito bom. Sobe devagarinho. Excelente. Perna de trás agora, vamos flexionar, estica da frente. Quanto mais eu flexiono de trás, mais eu vou alongar da frente, tá? Mãozinha na ponta do pé, isso. Vocês estão escutando aí, ó, e passando por aí, nossa mascotezinha, porque aula em casa é bom por causa disso. E ela tá, cara, danada. Muito bom, gente. Espero que vocês tenham gostado da aula, tá? E mais uma vez lembrando a vocês, tá? Para não sair de casa, vamos ficar em casa. Se tiver que sair, máscara, álcool gel, lavar bem as mãos, tá? Mais uma vez pedindo a vocês, tá? Que eu pedi no começo da aula, quem puder me ajudar nessa fralda geriátrica G. Por favor, gente, vamos ajudar essa senhora. Eu sei que as coisas estão complicadas, mas se cada um fizer um pouquinho, a gente acaba ajudando ela, né? E a gente sabe que é um momento complicado, difícil. Mas eu tenho certeza que a minha família do Facebook, a minha família, né, do Facebook da Prefeitura e a minha, eu tenho certeza que a gente vai se abraçar e a gente vai conseguir ajudar mais essa senhora, tá bom? Então, meu telefone de novo, 99677-1490. Tá legal? Então, Giovana, aquele beijo gostoso no coração, tá? É, minha secretária Cléo, um beijo. Érica, terça-feira, tamo junto, tá? E agora, a única coisa que eu posso passar para vocês é todo dia, tá? Lembrando a vocês da nossa live. Érica tá perguntando aonde que entrega. Ah, Érica... Se você puder deixar aqui no condomínio, na portaria do condomínio, porra, eu te agradeço, tá? Então é só chegar ali e tocar, o porteiro ele atende, tá? Se você puder deixar ali pra mim, eu vou ficar muito feliz, tá, meu amor? E todo mundo que puder também deixar, tá? Meu condomínio aqui, Refúgio da Serra, é ao lado do Armazém Aurora, em frente à Casa Espanhola, no Bom Retiro, tá bom? Então não tem errada, chegou aqui do lado do Armazém Aurora, é o condomínio que tem aqui do lado, tá? É só deixar na portaria que eu vou agradecer muito, tá? Porque é mais uma pessoa que a gente vai poder ajudar, legal? Então agora só vou ficar lembrando vocês até terça-feira na nossa live, tá? Comigo e a Érica, que vai ser muito bacana, e para você mandar aquele beijo gostoso pro professor, aquele abraço, aquele carinho, porque 65 anos não é pouco não, gente, é muita coisa. Eu lutei para chegar aí. Tá? E chegar bem, né, amor? Então, aquele beijo gostoso no coração. Fiquem com Deus.
um fim de semana maravilhoso, tá? E a Mariana passou? Quem é? Não? Poxa, então, gente, eu não sei, mas olha, 10 horas da manhã sempre tem uma live, 10, 10 e meia. E à tarde, às 16 horas, também sempre tem uma live, tá? Da Secretaria de Esporte e Lazer. Então, mais uma vez, quero agradecer a nossa Secretaria de Comunicação, porque sem ela também a gente não podia estar aqui, tá? E agradecer a todos que nos ajudam a levar essa aula para vocês em casa. Principalmente a minha esposa Carol, tá? Que é minha diretora, que está sempre aqui me ajudando em tudo. E falar nisso, desculpa, antes de terminar, ela tem uma live sábado, 4 horas da tarde. Ela tem uma live com a nossa querida Tânia Ione, tá? Para falar sobre Bolsa Família, também muito bacana para vocês assistirem. Tá legal? Então não vou perder a live da minha esposa também não. Eu vou ficar lá olhando para ver quem que vai entrar, hein? Beleza? Aquele beijo gostoso no coração. Meu amor, te amo. Minha filha, te amo. Amo todos vocês.